pessoal, encerrando mais um vídeo. Quem gostou, deixa um joinha, não esquece de se inscrever, ativa o sininho, dá uma olhada nos vídeos mais antigos aí, porque tem muito vídeo que eu tinha 20, 30 inscritos quando eu postei, então a galera nova nem viu os vídeos, né? Dá uma fuçada no site aí, o que vocês acham? Um abração pra todo mundo, valeu pela força de sempre. E já vai aparecer aqui uns quadradinhos aqui pra vocês assistirem alguns vídeos aí. Valeu, até mais.